Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Pri e esse é o canal Diário da Pri. Pessoal, como vocês já viram no início do vídeo, hoje nós vamos aprender a desenhar uma máquina de fazer algodão doce. E para desenhar essa máquina, eu vou utilizar o caderno, isso mesmo, pessoal. Além do caderno, pessoal, você pode utilizar lápis de cor, canetinha, o que você tiver em casa. Eu espero que vocês se divirtam com o vídeo. Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e de ativar o sininho. Bora pro vídeo!
Tchau, pessoal! Obrigado por ter assistido esse vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Até o próximo vídeo!